em acabamentos, matéria-prima e conformidade no cumprimento de prazos. Conheça nossos produtos e torne o seu projeto uma realidade. Lindeper, fone 3251-2287. Próximo ao trevo, Estado da Grande do Sul. Novembro, sua festa, dia 21, sexta-feira, missa preparatória, domingo, dia 23, 10h30, missa festiva, celebrante quadrilha, 12 horas o almoço, durante a tarde, jogos, diversas atrações, ação...